Olha só, filho, olha os só, avós que sobraram pessoal, a aí, família toda, três gerações aqui ou quatro? Ah, quatro. Ali a avó, a avó, a mãe tá olhando, tá olhando. Essa mãe tá gostosona, né? Não fala isso que ela se acha. Não, mas eu tem que se achar, né? Tu vai me achar, né? Olha só. Mas o meu sonho ainda vai ser. Não vai ser, se Deus quiser, né? Aqui é a filha, né? E ali tem a neta. A neta e o neto ali. Então, assim, são quatro gerações aqui, né? Olha que lindo. E a bebê é neta também? Ah, tá. Ela é a irmã? Não, é Nora. É Nora? Olha só. O que bom. Ah, é? Ele tá nativo. É? Mas olha só o estilo. Olha o estilo. Olha só. De vez em quando viaja com ele? De vez em quando viaja com teu marido? A gente tá indo tanto agora por causa da pandemia, né? E a bebê gosta? Mas, bem parceira. Mas olha, que alegre. Não, e a vovó também, né? Mas olha, nós estamos numa geração que tá se cuidando, né? Só falta uns bailinhos pra gente ir pra... Deu? Demorou, né? Demorou. Ah, vocês fizeram churrasco e me convidaram ontem? Ah, mas aí, ah. Não sabia. Eu tava em Canoas. Não sabia. Eu tava lá, depois da tarde tava enrolando. O que que eu vou fazer, né? Aí a gente foi lá pra empresa pra fazer descarga hoje, né? Mas assim, a gente já fica sabendo. A próxima vez eu vou. Sei, quando vier apareço lá na porta de vocês. Aparece, né? Mesmo que não tenha churrasco, mas pelo menos pra conversar. É. Meu Deus. Ai, olha só. Tá, mas ela tem muito compromisso em casa? Vocês têm muito compromisso em casa? Um dia vão as duas viajar comigo. Depois as duas. Ela vai? Eu nem volto. Mas olha! Ah, não. Ah, caminhão, adoro. Mas é, não, o quê? Dois dias já quer voltar? Ah, é o costume de estar em casa, né? Eu moro em Tapes, minha filha, daqui a pouco eu vou. Ah, em Tapes. Mas em Tapes lá tem uma praia legal, né? É. Vocês moram pertinho? Eu moro na beira. Ela beira. Mas só que assim, ó, achei um horror os preços dos lugares pra acampar. Ah, é caro. Eles tiram o olho, é mais caro que na praia. Né? Mas a água, assim, maravilhosa, né? Já fui esse ano, fui lá tomar um banho. Só passei também, quando eu vi os preços, saí fora, né? Apavorou. Me apavorou. Que bom que a família toda gosta dessa... É tu que vai tirar a carteira, né? Como é teu nome? Cláudio. E aqui, ó, já tá com os pezinhos, trouxe... Que o tempo é eu também, Cláudio. Se Deus quiser. Não, e a filha é do tamanho da mãe? Vai passar? Vai, Cláudio, pior que vão. Os outros são grandes também? São. Mas... 7 anos que vai vender. Olha só. Então passa. É uma nova geração. Não quer vir. Ah, tá. Então tá, pessoal. Foi uma alegria. É a família, sobrenome? Mariano. Mariano. Olha só, a família Mariano. Olha, tem os Mariano que tem transportador aqui, né? Em Canoas. Eu acho que é os Mariano, né? Os caminhão vermelho, bonito. Eu acho que é Mariano, sim. E tem os Floriano também, de repente eu troquei Mariano pro Floriano, né? Também gente boa, né? Sempre a gente se cruza, né? Mas que bom. Mariano, cidade de Tapos. Que bom. Será que na outra geração vocês eram caminhoneiras? Quem sabe? Uma coisa boa, né? Ó, vó, ela aqui é a vovó, lá, ó. Os cabelos lindos, né? Que bom que a família teve aqui. Aqui é o Dourado, né? E que novas gerações venham, que venham com bastante força e garra, né? E tu vai tirar carteira. Boa. Com essa alegria toda, ela vai tirar carteira. Deixa a mamãe. Deixa a mamãe. A mãe mesmo pra carregar na boleia. É, acho que eu vou pra boleia. Ó, também dá. Pra nós tá bom. Ah, tá. Linda. Oba, bom. Cozinheira, bom. Cozinheira, cozinheira. Olha. Não, a gente tava fazendo um pão com ovo. Eu tô matando a Débora, né, Débora? Um pão com ovo, né? Aí ela trouxe frango frito, né? Digo, mas olha, coisa boa. É bom ser recebido assim, né? A gente tem que se dar bem nessa pandemia. A gente tem que pedir a Deus para sair logo isso aí. E deixar a gente em paz e ver como a gente vivia, né? Dar um abraço, um beijo e ir aonde pode. Porque muitos não podem sair de casa por causa disso aí tudo, né? Mas Deus sabe o que faz. E de repente deu essa parada para a gente pensar mais na vida,
né? E valorizar mais o amor entre famílias, que nem vocês, assim. E não brigar por coisinhas pequenas que não vale a pena, né? Vale a pena brigar. E sempre respeitar uns aos outros, que é o mais importante, né? Beijão a todos. Amém. Tchau, tchau. Amém.